E aí, galera? Beleza pura? Prometi no vídeo passado que ia dar uma continuidade, né? Achou que ia ficar o feriado sem assistir por dentro da oficina, né? Só que não. O que a gente está gravando aqui na quinta, você assiste na sexta e fica por dentro da mecânica bacana. Beleza? Tranquilo? 100%? Feriado dia do trabalhador? Diz aí, você é trabalhador mesmo? Hã? Picareta. Tá aí curtindo o feriadão, né? Mas tá bom. Vamos lá, vamos descer e mostrar o que, é que tem aqui de continuidade aqui nas nossas revisões e manutenções by Hightorque. Fala, Nael. Conta pra nós aí. Primeiro, a dúvida do pessoal. Você consegue falar alto? Ah, tem que ver, né? Da situação. A outra dúvida. A outra dúvida, conseguiu deixar o fluido da transmissão limpinho? Pois é. Deu uns que? Uns três enxágue? Ficou limpinho, limpinho. Maravilha. Lembrando mais uma vez, para quem perdeu, né, o vídeo anterior a esse que a gente está mostrando agora, eu falei sobre a importância da troca do fluido da transmissão automática, que os jornalistazinhos de merda gosta de falar nos seus programinhas lixo na TV, que não precisa ser feito, né? Precisa sim. Tá sujo, limpa. Sabe por quê? Tem um monte de eletroválvulas, de solenoide, né? Na verdade, dentro do sistema de transmissão automática, que entope, que para de funcionar por causa de sujeira. Então, meu amigo, gasta uma graninha e faz a troca do óleo aí, do câmbio automático, para evitar a amolação no futuro, tá bom? Quem entende de mecânica é mecânico, não é jornalista metido a mecânico não, beleza? É, tá achando o quê? Cambada de Zé dentro d'água. Mas vamos lá. Nael tá montando aqui então já o nosso protetorzinho aqui, o defletor, né, de ar, que protege o motor contra a sujeira. O Saulão já tá fechando aqui, já montou, já fez a regulagem de válvula, já montou a tampa de válvula. Trocou a junta? Troquei. Trocou? Novinha? Novinha. Original? Original. Ah, então tá bom. Não põe paralelo nesse carro não, que você já viu, né? Paralelo não descansa. Da caquinha. Tá. O corpo aqui tá bem sujo, vamos lá? Lights. Aí, olha só. Esse corpo tá bem sujo, mas lembrando que esse carro mais curioso desse Honda Fit, que a sujeira do corpo não atrapalha muito a marcha lenta, por quê? Porque ele tem um atuador de marcha lenta. Não é um acelerador eletrônico, então ele usa acelerador a cabo, né? Temos aqui o cabo que aciona, abre, e o controle de marcha lenta não é feito diretamente pela borboleta, como são nos carros mais modernos. Ele tem então um atuador de marcha lenta, que esse sim pode ser feito a limpeza. Seguindo as dicas aí do Telmo, né, meu chegado lá da oficina Brothers na Flórida, o que, que a gente comprou? A gente comprou esses elásticos aqui, ó. Não sei se o pessoal tá conseguindo ver. Tá assim, né, na pinça aí, ó. São elásticos. Pequenos elásticos que a gente coloca para segurar a pinça, né? Para não deixar ela apoiada no flexível, né? Então agora a gente pode soltar a pinça e deixar ela mais bem apoiada, sem forçar o flexível. A gente nunca teve problema do outro jeito não, porque a gente apoiava às vezes em algum lugar e tal. Mas para ficar padrão mesmo, padrão ouro, né? Então colocamos aí então as gominhas aí, esses elásticos, para ficar padrão, beleza? Ficar top de linha, 100% caveira. Ué, Gabriel, matando saudade do Motofire? De vez em quando é só matar saudade, senão desacostuma, né? Aqui, pessoal, como sempre, né, o motorzinho Fire fazendo revisão na Hightorque. O ODG, Fiat é uma porcaria. Não, Fiat ultimamente não tá lá grandes coisas pra mim, não. Mas isso é uma manutenção de rotina, é uma revisão preventiva. O carro tá com menos de 30 mil quilômetros rodados e o dono quer trocar a correia dentada por tempo, né? Então é onde a gente vai então fazer a substituição que ele pediu. Repare que a correia ainda tem as marcas ainda, né? Aqui, ó. Tá até marcada ainda, indicando que tá como se fosse nova ainda, né? Mas a correia, com o passar do tempo, ela resseca e é interessante trocar uma manutenção para deixar mais o dono tranquilo do que, vamos dizer assim, do que preservar o motor. Creio que essa correia ficaria ainda por um bom tempo rodando aqui, mas para que correr o risco de uma manutenção tão barata como essa? Olhando aqui as velas de ignição, vamos dar uma olhadinha. Já a vela de ignição tá na hora, olha só. Tá na hora mesmo de fazer a troca, né? Tá aí com
com quilometragem para receber. É uma vela que veio no carro e merece ser substituída. Aqui o nosso borboletes aí tá sujo, recebeu uma limpezinha, padrão. Brasil, Brasil, né? Nos Estados Unidos, você compra pastilha de freio paralela, tá? Da mais baratinha que tem, e ela já vem com aquelas travinhas, os calçozinhos anti-ruído, para evitar que a pastilha fique batendo. Independente de se é do carro, tá boa ou não, vem o kitzinho completo. Aqui, não, eles vendem a pastilha sem o kitzinho. Deixa eu mostrar para vocês. Kit da frase tá aí, fácil ou não? Vou mostrar para vocês. Aqui, ó, é um kit que eu tive que comprar na concessionária, tá bom? A pastilha de freio na concessionária, porque eu não consigo comprar isso aqui, ó, separado. Eu tive que comprar, já que a Frasley, que é uma das marcas razoáveis aí do mercado, não vem. Por que que um fabricante de pastilha no Brasil, beleza, não pode colocar esse kit completo? Cobre um pouco mais caro que seja, mas disponibilize a peça, mas não. A peça que era para ser descartada, que era para ser trocada sempre, porque ela vai recebendo temperatura, esfria, aquece, eles não, vendem só a pastilha. E aí, o que acontece? Aqui o exemplo, ó. Isso aqui é uma que está inteira, essa daqui está inteirinha, essa latinha aqui, e uma outra que quebrou ao meio. Cadê a que estava quebrada? Estava até aqui. Tinha uma, cadê aquela que está quebradinha no meio? O que você fala, é a pastilha? Não, essa daqui, uma latinha dessa aqui que está só a metade dela. Tá aí? Olha só, aqui o pedaço de uma. Então não adianta nada eu colocar isso aqui no carro, porque está faltando a outra parte. Né? Isso tudo por causa de temperatura, vibração, né? Então, no Brasil, você não consegue comprar a peça. Tive que comprar na concessionária uma pastilha de freio de quase R$800. R$800 uma pastilha de freio para um S10? Brincadeira, né? É lamentável isso tudo. Mas fazer o quê? Eu tenho que resolver o problema do cliente. Procurei comprar a latinha em outro lugar, né? O calçozinho separado em outro lugar. Não acho. O carro vai ficar parado na oficina mecânica? O dono vai ficar sem o carro? É uma dica que eu dou aí para os fabricantes de pastilha. Por que não adotar o mesmo princípio lá de fora, que vem com graxinha para poder passar ali nos pinos? Por que que não vem com os calços as latinhas de calço novas para colocar? Dê opção para o mercado, né? Fica complicado cada vez mais usar peça. Eu juro para vocês, pessoal, era para o carro ficar pronto, tem dias que já era para o carro ficar pronto. Ele está pronto, entre aspas, né? Pelo menos a parte mecânica já foi revisada, assim, a principal. Mas eu não estou satisfeito com isso, não. Não quero motor desse jeito, não. Motor tem que estar impecável. Entregar o carro, assim, imagina você levar o carro para a oficina mecânica e na hora de buscar o carro, foi feito um monte de coisa, mas você pega ele nesse estado. Não tem nem condição de entregar o carro nesse estado para o cliente. Então a gente vai dar um talento nele. Mas conseguimos fazer a troca aí dos discos e pastilhas. Conseguimos os cilindros de freio aqui de roda traseiro, né? Demos aquele talento aí no Rondinha, beleza? Mas semana que vem, aí sim a gente vai finalizar com toda certeza. Nosso Siena aqui 1.4, também já chegando aí nos finalmente. O carrinho está inteiro, menos de 30 mil quilômetros rodados. Foi feita então aí a troca da correia por tempo e não por quilometragem, tá bom? Fiquem ligados aí, né? Fiquem atentos a esse detalhe. Não é porque o seu carro não atingiu a quilometragem que você vai deixar a sua correia ressecada com o tempo aí, ou até mesmo contaminada, estourar e empenar as válvulas do seu cabeçote. É, eu tô achando que o nosso vídeo aqui de antes aí do dia do trabalhador ficou um compacto, né? Um pequeno vídeo aí para vocês, pelo menos, terem um gostinho aí do nosso Por Dentro da Oficina. Estamos encerrando. Bom feriado para todos vocês. Espero que aproveitem aí bastante. Feriado prolongado, esse ano tem bastante, né? Bastante feriado prolongado, o pessoal curtir, né? E a gente volta então na segunda-feira com o nosso Por Dentro da Oficina. Bacana? Um abraço para vocês, turma. Tudo de bom. Valeu!